E aí galera do YouTube, beleza? Aqui é o Edu RPK trazendo mais um vídeo pro canal. Como vocês devem estar vendo aí, o vídeo de hoje é sobre Minecraft e eu vou mostrar para vocês tudo sobre encantamentos. Bom, a primeira coisa que você precisa para começar seus encantamentos é uma crafting table e cana de açúcar. Bom, você abre aí a crafting table e posiciona as canas de açúcar dessa forma que eu coloquei aí para produzir papel. Depois que você tiver o papel, você vai poder produzir livros. Para produzir os livros, você coloca assim. Tipo, você coloca três papel de pé e um pouco de couro ali bem no cantinho. Bom, vocês vão estar vendo aí no vídeo. Para conseguir o papel, você faz aquilo lá com a cana de açúcar que eu já ensinei. E para conseguir o couro, você mata vacas. Matando as vacas, você consegue o couro. Bom, agora que você tem os livros, você vai criar estantes de livros para poder possibilitar que seu encantamento fique mais forte. Para isso, você vai colocar seis madeiras refinadas de qualquer tipo nessa posição e entre elas os livros. Viram aí? Eu criei uma estante de livros. Agora, o último, mas não menos importante item. É a sua mesa de encantamentos. Para fazer a mesa de encantamentos, você precisa de 4 obsidiana, que é a fusão de lava e água, que só dá para minerar com uma picareta de diamante. Mas você consegue aí sem tantas dificuldades, 2 diamantes e 1 livro. Então você posiciona eles dessa forma e pronto, você criou seu altar de encantamentos. Agora eu vou ensinar para vocês como fazer para que os encantamentos saiam de uma forma mais poderosa. Normalmente você só ia colocar ela aqui, põe o item aqui, e como vocês podem ver, ó, veio o nível 1, 2 e 7. Agora no final do vídeo vocês vão ver a diferença que a estante de livros traz. Bom, vou começar aqui a colocar elas. Sou tão burro que eu tava tentando colocar onde eu tava, mas beleza. E ó, vocês podem ver que já tem alguns, sei lá, tipo umas. Ei, caralho. Tipo umas letrinhas voando de dentro dos livros pra mesa de encantamentos que tá ali no meio. Isso é o que vai tornar o encantamento mais forte. É, não precisa colocar na diagonal porque não vai afetar em nada. E também em cima não precisa. Esse aqui é o alcance máximo. Um bloco de distância e um em cima. Enfim, já deu pra entender. Eu tô meio noob aqui no Minecraft porque eu tô jogando no meu notebook sem mouse. Então vocês já devem ter percebido que eu tô colocando aí bastante blocos inúteis, tipo esse aqui. Mas com o tempo eu acostumo. Bom, como vocês podem ver, tem bastante símbolos assim voando pra dentro dos livros. E agora vamos ao encantamento. Vou colocar aqui a mesma espada de diamante no começo do vídeo. E como vocês podem ver, vieram encantamentos de level 20, 30, o que é bem mais forte do que level 7. E, só pra constar, quando vocês clicam aqui pra encantar, não dá pra saber o que é que vai acontecer com o item. E, porém, você tem aqui embaixo o seu. E, cara. Fiz besteira, mas tá beleza. Você tem aqui embaixo, não dá pra mostrar com o mouse. Seu nível, que ali eu usei um mod aí pra colocar a experiência. E eu tô no nível 16 mil, quase 17 mil. Mas é impossível de você chegar nesse nível no modo sobrevivência, sem nenhum tipo de código, nem nada. Enfim, quando você encanta algum item, aquele nível ali diminui. Eu vou encantar agora aqui os itens, obviamente no nível máximo que vier, e vocês podem observar ali que meu nível tá descendo. E peraí que eu nubei um pouco. Pronto. Então, basicamente é isso. Com esses encantamentos melhorados devido à estante de livro, vocês podem ver que minha picareta, espada e etc. ficou com mais de uma skill.
Se vocês observarem também, depois do encantamento, sempre fica tipo que nem um brilhinho, que nem se tivesse uma magia em volta. É bem tenso de explicar. E o encantamento também pode ser feito em outros itens, se eu não me engano. Vou tentar aqui fazer com a enxada, a pá e o machado, que são itens também bem tradicionais. A enxada não. A pá pode. E o machado também. É só a enxada que não pode ser encantada. Isso é preconceito, hein? Futuramente, talvez eu faça aí um outro tutorial mostrando, tipo, sei lá, cara. A diferença entre os encantamentos disponíveis de acordo com o level. Enfim, galera, eu acho que é só. Agora eu tô destruindo essa linha de encantamentos, não sei por que motivo. Mas eu quero destruir, eu tô destruindo e foda-se. Então eu acho que é isso. Até a próxima, galera. Se você gostou do vídeo, se o vídeo te ajudou, tirou suas dúvidas a respeito de encantamentos no Minecraft, por favor, clica aí no gostei, favorito o vídeo e se inscreva no canal que em breve vai ter mais. Por hoje é só, até a próxima e falou!